Nós estamos aqui dentro do Hospital de Caridade Canguçu, no bloco cirúrgico, que passou por uma série de obras para adequações das normas de vigilância sanitária. Desde que assumimos a administração hospitalar no final de 2018, nós não temos medido esforços para entregar muito mais qualidade para as pessoas que necessitam do Hospital de Caridade Canguçu. E aqui nós temos uma série de equipamentos que, além da remodelação do bloco cirúrgico, foram adquiridos para facilitar esse processo dentro do momento das cirurgias que são feitas aqui nesse espaço. Esse equipamento era uma demanda antiga já do Hospital de Caridade. Eu já estou há 16 anos aqui e sempre pedi esse equipamento. É um modelo de altíssima tecnologia, que nos proporciona até 30 imagens em tempo real, né? Facilitando a vida do médico, trazendo muito mais conforto, agilidade e praticidade para nossas cirurgias, e é, com certeza, veio para somar e ajudar o nosso hospital. Eu sempre digo que esses sonhos realizados, eles são feitos a várias mãos, não é somente uma mão que faz isso. Isso é sempre uma parceria, é a Miri com a equipe dela aqui no hospital, é vocês na prefeitura com a equipe de vocês, e esse é mais um sonho realizado e está sendo entregue para a nossa comunidade. Isso também vai aumentar a capacidade, a complexidade de cirurgias que são realizadas dentro da instituição.